prêmio da rifa de ontem, por alguma razão, ganhamos $25. O que você quer fazer? Uma paz rosa. Ganhamos uma rifa. Ganhamos R$50. Não ganhamos nada, amiga. Olha só. Olha pra frente. Ai, ai, ai. Dona Furra me fechando. Sim, o pessoal tá tocando. Vamos ver quem tá ligando. Quem incomoda? Não. Alguém sabe. Que eu não sei quem é. Atende. Não, já desligou. A gente mora ali naquele apartamento. No segundo apartamento daqui pra lá. No terceiro andar. Bom, a gente vai pela rua agora. Então vamos pausar. Daqui a pouco a gente volta. Eu vou voltar.